Bem, pessoal, vamos de BTC no fim de tarde dessa segunda-feira, 12 de junho, agora na Espanha, 21 horas e 9 minutos, no Brasil, 16 e 9 da tarde. BTC aqui no 4 horas segue travada no patamar da VEUAP semanal. Colocou um pavio máximo hoje em 25.966, o fundo do pavio inferior ficou em 25.652, mas o Corpo Real segue travado. No patamar da VWAP semanal. De uma maneira geral, os fundos estão ascendentes, os topos estão descendentes. A gente está claramente desenhando uma cunha triangular aqui no quatro Horas. No gráfico de Renko com box de mil dólares, cada, cada quadradinho desses são mil dólares. Um gráfico atemporal, cujo desenho não tem nenhum compromisso com o transcurso do tempo, mas com a variação do preço. Segue tudo igual. A gente ainda segue dando vigência ao que parece ser uma onda 4. Então, até agora está 1, 2, 3, que levou a BTC até 31 mil dólares. Uma onda 4. A gente pode eventualmente a qualquer momento se desdobrar numa onda 5, a não ser que a gente perca a mediana do canal de Keltner aqui no Renko. E incursione para dentro da nuvem, afrontando o topo aqui da onda 1, no patamar de 25.250, aí a gente descaracterizaria essa onda 4. Por enquanto, segue um dois 3. A gente está travado numa onda 4 que pode se desdobrar numa onda 5 a qualquer momento. No diário, a BTC segue também dando vigência a uma sequência de fundos ascendentes, topos descendentes. No intraday, nos 5 minutos, a BTC protagonizou hoje bons trades. Hoje o sinal SDT ofertado na sala de sinais fechou rapidamente. O sinal BTC também acabou fechando. Bateu na lower, voltou para a VWAP. Chegamos a estressar a primeira upper, voltou para a VWAP. Aqui todos os sinais fecharam. Agora a gente está travadinho aqui no patamar da própria VWAP em 25.851. Deu bons trades hoje, ficou o dia todo batendo na lower, voltando para ver o up, na upper, voltando para ver o up, na lower, voltando para ver o up. Quem teve paciência e disciplina hoje, colocou dinheiro no bolso no mercado de futuros. Na Seara Fática, o volume nas exchanges descentralizadas, né uma Pancake Swap da vida, uma Uniswap, explodiu depois dessa incerteza regulatória Proporcionada pela pelos reguladores norte-americanos, o volume nas de, nas disparou. Ninguém mais está confiando colo, deixar os ativos criptográficos em faz Está todo mundo migrando para Dex, o wallet. Eu recomendo fortemente que vocês o façam através de um hardware wallet, de um cold wallet, justamente porque esse embate, essa briga entre estados soberanos e a criptografia, na minha leitura, está só começando. Por enquanto, é só a Coreia do Norte que sai a caça de criptoativos é, em, em hot wallets, principalmente. É só, o que gente, é só ver o que a gente viu essa semana na, contra a Atomic Wallet: eles invadiram o servidor contaminaram o último update da Atomic Wallet. Quem fez o download do último update acabou entregando as private keys para Pyongyang. Então eu recomendo que quem vá retirar os ativos criptográficos da Cefai, das CeFais de uma Binance da vida, que coloquem num cold wallet. E republicanos da Câmara Federal norte-americana agora declararam guerra ao Gary Gensler. Eles apresentaram um projeto de lei para acabar com a tirania da SEC, os mercados de capitais dos Estados Unidos devem ser protegidos de um presidente tirânico da SEC, como acontece com o caso do Gary Gensler. O projeto de lei sugere que a SEC remova a posição de presidente do órgão regulatório, que atualmente é ocupado pelo Gary Gensler, e nomeie um board com diretores executivos. O projeto também propõe a adição de um sexto comissário da SEC. Atualmente são cinco cadeiras, uma ocupada por Gary Gensler. E o, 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 a nova cadeira seria, seria indicada pelo, pelo Senado ou pelo Congresso norte-americano. Enfim, e, e teria a função de uma, de um, de uma eventual diretoria executiva. O J.P. Morgan avisa que as exchanges de criptomoedas nos Estados Unidos devem ser forçadas a se registrar na SEC. Isso, na minha leitura, vai ser muito bom, porque se eles forçarem o registro de Cefaz no órgão regulatório dos, regulador dos mercados de capitais, eles vão na prática legalizar o mundo cripto. Se eles forçarem as, uma Binance US, uma. uma é Kraken ou Coinbase a se registrarem na SEC, o próximo passo é criar uma plataforma de registro dos próprios criptoativos que sejam considerados security, né, um, um título de valor mobiliário. Enfim, na minha leitura, isso só vai fortalecer o mundo cripto. Na Seara Geopolítica e Finanças Internacionais, a Federal Trade Commission, que é o órgão regula, regulador de é, é, é o que? O órgão que regula a, a, a livre concorrência nos Estados Unidos é, planeja buscar uma ordem judicial de restrição para evitar que a Microsoft é, ultime ou conclua a aquisição da Activision Blizzard. É A Microsoft quer se transformar num gigante do metaverso. O, na União Europeia, essa aquisição já está sendo questionada. O fato é que a Microsoft está tá virando uma, uma Alphabet 2, por assim dizer, é que está engolindo a inteligência artificial. Ela é sócia da OpenAI, que criou o ChatGPT. Agora, com a aquisição da Activision Blizzard, ela provavelmente seria um expoente do mundo do metaverso. E agora a, o órgão que. Protege a livre concorrência nos Estados Unidos, está tentando evitar essa aquisição, já que transformaria a Microsoft num gigante incontrolável. Já é, né? já seria mais incontrolável ainda. E o, o argo, principal argumento que o board do Fed está invocando para pausar o aumento na taxa básica de juros, depois de 15 reuniões sucessivas impondo aumentos ininterruptos, seria uma. Uma descorrelação entre o, a, o, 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 o aquecimento do mercado de trabalho e a inflação. Novas pesquisas e novos estudos de autoridades e, econo, e economistas sugerem que a ligação entre salários e preços pode não ser tão direta assim. Esse é o principal argumento que as autoridades do Fed vão invocar para muito provavelmente promoverem uma interrupção nessa sequência bizarra de aumentos na taxa básica de juros. Vamos ver como isso vai se desdobrar. A Ucrânia agora nas últimas horas reivindicou pequenos ganhos num estágio, nos estágios iniciais de uma contraofensiva. Eles alegam que recapturaram aldeias ao leste da Ucrânia numa contraofensiva que tem muito dinheiro da OTAN. Por trás, enfim, vamos ver como isso vai se desdobrar aqui no 6 horas. A BTC deixa eu botar aqui no 4 horas. Primeiro, a gente está travado aqui no patamar da VWAP semanal. No 6 horas, a BTC segue também desenhando fundos ascendentes, topos descendentes. A gente está claramente desenhando também uma cunha triangular. Provavelmente a gente vai estressar a aresta superior que se confunde com a VWAP mensal do mês 6, no patamar de 26.700. É para lá que a gente deve. ir. Na esteira dessa acumulação. Tá bom, pessoal? Se nada fugir do script, eu volto amanhã para analisar a própria BTC. Fiquem com Deus e quem quiser sugerir é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até amanhã. Fiquem com Deus.